Nordcar, garantia de confiança. Olha, nem eu sei se consigo ver. Não, não, não.
A Nordcar é uma empresa com mais de 10 anos de experiência automóvel. Desde cedo que a Nordcar é a líder no mercado na venda de automóveis. Tudo graças a uma equipa de jovens profissionais competentes que asseguram a excelência dos nossos serviços. O nosso conceito assenta em valores como honestidade, confiança e seriedade e prima pela transparência na negociação e atendimento. Somos uma empresa multimarca que comercializa viaturas de todos os segmentos com várias soluções que se adequam às suas necessidades. Apostamos na modernização e atualização. Somos exigentes na escolha das viaturas que comercializamos, tendo sempre em conta o fator preço-qualidade. Oferecemos as melhores vantagens em crédito automóvel com as taxas mais competitivas do mercado. A nossa missão é responder aos desafios dos nossos clientes e acompanhá-los nas mais diversas etapas na compra de um veículo. Na Nordcar, trabalhamos diariamente com um único sentido: a satisfação total dos nossos clientes. Temos o compromisso de desempenhar o nosso trabalho baseado em relações de ética e confiança. Esperamos por si na Trofa, na Rua Martins Sarmento. Faça-nos uma visita. Nordcar. Garantia de confiança.